Axe Combat no Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu Esportivo. Conversar agora com faixa preta Isaac Paiva, da Saiko. Campeão mundial, meu irmão. Da categoria. Qual é o teu peso? Minha categoria foi pena. Você tava me falando que penou, mas agora tô. É, graças a Deus deu tudo certo aí, pessoal da equipe. Primeiramente tenho que agradecer a Deus, né? E a gente tava trabalhando aí, fiquei 3 vices já, perdi pro Mário Reis, né? Que é um cara nomeado, um cara bom. Os 3 anos seguidos, graças a Deus hoje deu certo, né? De ter a vitória aí. Ele é um bom atleta também. Você achou que tava muito difícil lá? Tinha muita gente? Tava, tinha vários caras bons, David Juliano, Thiago Barreto, que foi campeão em Abu Dhabi lá, né? Sim. Então não tava fácil não, tava difícil a chave. Então pra mim foi um... Fiquei muito feliz, né? Tem que só que agradecer o pessoal da equipe, os professores Massal e Daniel, entendeu? Pela ajuda, pelos treinos, o pessoal da equipe que tá ajudando a gente a treinar aí. Os patrocinadores, né? Que sem dúvidas que faz a gente cada vez mais estar correndo atrás, né? Agora fim de semana também vou ter que lutar o Rio Open. Sim, no Rio de Janeiro, né? Vou pro Rio lutar também, né? A gente tá com incentivo aí de buscar. Tu teve alguma lesão aqui ou vou chegar lá inteirão? Graças a Deus, como eu vou chegar inteiro, né? Graças a Deus não tive lesão, né? Então eu fico muito emocionado, fico feliz, né? Teve premiação na tua categoria, Isaac? Foi R$1.000, né? R$1.000, deu uma ajuda. Já dá pra pagar uma passagem pro Rio? Dá pra pagar uma passagem pro Rio, já dá pra dar uma ajuda, né? Então pra mim foi muito bom, né? Tem que só aqui agradecer a todos, os patrocinadores, Max Tan, Shai Kimonos, a Lome, engenharia, a psicóloga que eu tenho, que é a Laide, o preparador físico, que é o Caio, e o Luciano Batuta. Eu tenho a Márcia da Turis VIP, eu tenho o Rodrigo da NR, eu tenho o Leandro Cussano, que é lá do Japão, que dá sempre uma ajuda pra gente quando a gente vai lutar lá, né? E eu tenho a Max Musk, que é o Raoni, né? Tem a Max Titan, que é do Carlos. Então, só tem que agradecer esse pessoal aí, né? Se faltou algum aí, peço desculpa aí, que a gente tá tão emocionado com esse título, que eu tava precisando. Onde que é a sede da Saiko, o pessoal quiser treinar lá com vocês? A Saiko, a gente tem duas matrizes, Penápolis e Araçatuba. Penápolis é com o professor Massal e Araçatuba é com o professor Daniel. Penápolis é São Paulo também? É interior de São Paulo. A gente fala que é a terra da Sabrina Sato, né? Ah, pô, mulher boa lá, então é... A gente tá em casa. Tem mais japonesinha daquela dando sopa lá? Tem que ir lá, a cidade é boa, o bebedor é bom, a água é boa. Penápolis é quantos quilômetros daqui de São Paulo? Dá 500 quilômetros de São Paulo, como se fosse Rio. Mas é oeste, é norte? É oeste. Oeste? Sul. Sul, né? Direção sul. Santa Catarina ali. Não, sul não, vai ser Mato Grosso. Ah, então, oeste. Né? Desculpa, peço desculpa. Oeste de São Paulo. Beleza, vou lá visitar essa terra lá. Oh, obrigado, a gente agradece. Sempre que agradecer você aí, você, Paulo. Você treina onde? Qual das duas? Eu treino nas duas. Ah, sim. Eu faço intercalação. De uma pra outra a distância é grande? Dá 30 quilômetros. Ah, então é pertinho. É pertinho. Eu treino com os dois professores, né, que é o CCI. Agora a pergunta... São dois municípios do interior de São Paulo, e o interior de São Paulo não tem município assim miserável, todos eles têm um dinheirinho. Lá, a prefeitura, alguém já procurou você lá, você é um cara que eu estou sempre encontrando, está sempre vencendo, sempre levantando o nome da cidade, do teu estado. Alguém da prefeitura já procurou você, já ofereceu um patrocínio, ajudou para vir para cá? Muito difícil isso, é muito difícil. Qual é o nome do secretário? Qual a cidade que tu fica mais? Eu fico em Penápolis, né? Mas é muito difícil, né? O patrocínio da prefeitura. É mesmo? Eu acho que eles tinham de apoiar mais os atletas. Tu sabe o nome do secretário de lá? Eu não sei. E o do prefeito, sabe? O prefeito eu sei, que é o Célio de Oliveira. Então tá, prefeito, ó, o secretário aí tá passando desapercebido. Porque eu, se eu sou secretário, tenho um campeão mundial na minha cidade, a minha obrigação era receber o cara lá... Entregar uma menção honrosa na Câmara Municipal, chamar os empresários da cidade se a prefeitura não tivesse dinheiro para apoiar, entendeu? Fazer uma homenagem, reunir a imprensa local, que não custa nada, e dizer, ó, nós temos Isaac Paiva aqui, campeão mundial da Saiko aqui. Conhecer a Saiko, visitar a Saiko, que é uma fábrica de campeões, né? Saber o que, é que vocês estão precisando aí, gente. Posso prestar uma Kombi da prefeitura? Posso pagar um hotel? Posso ajudar numa milhagem aí, num campeonato internacional? Ele não tá pedindo não, que não vai fazer, mas eu peço mesmo, porque eu acho que é obrigação do secretário. Então, prefeito,
fazer esse apelo aí, vamos apoiar o Isaac Paiva aí. Esse garoto, meu, eu tô sempre contando com ele, eu viajo. Ele, por exemplo, tá lutando aqui em São Paulo, semana que vem o cara já tá lutando no Rio, meu. Se tivesse outro campeonato, de repente estaria nos Estados Unidos, no Japão, pra lutar, né? Esse ano você lutou o quê aí? Dá só uma prévia pra gente. Eu lutei o Pan-Americano nos Estados Unidos, né? Lutei o Europeu em Lisboa, levou em Portugal. Levou o nome da cidade pros Estados Unidos, pra Europa? Qual país foi lá o Europeu mesmo? Eu fui em Lisboa, né? Foi Portugal. Eu fui em Portugal. Então, agora, tô vindo aí também. Não deu pra mim lutar o Mundial da CBJJ, mas eu fui pro Sul, fui campeão no Sul também, CBJJ aí. Na Califórnia, porque você ficou sem verba pra ir? Um pouco sem verba e um pouco que aconteceu uns problemas em casa e a gente resolveu poupar um pouco. Mas graças a Deus deu certo aqui nesse Mundial aqui e vale a pena. Pedir lá o pessoal da Prefeitura, vamos dar um apoio ao atleta de ponta como ele, precisa de apoio, passagem aérea, hospedagem, alimentação, entendeu? Vamos apoiar os atletas aí. Isaac, obrigado, Paulo. Parabéns aí mais uma vez, cara. Pessoal, vem assistir X-Combat, é isso aí. Que é o melhor canal. E agora com o Isaac Paiva. Paulo Jesus, Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu aqui no ginásio do Ibirapuera, São Paulo.